termina nesse domingo 16 de fevereiro, horário brasileiro de verão. A partir de segunda-feira estaremos exibindo nossa programação em novo horário. O Delta Notícia vai ao ar agora ao meio-dia de segunda a sexta-feira. O Hiper Interativo volta a ser exibido entre 5h30 e 6h30 da tarde, com reprise do Misturadão às 10 horas da manhã. Já o Piauizando será exibido às 7h30 da noite do sábado, com reprise às 11 horas da manhã do domingo e 7 horas da noite da terça-feira.